Sim, presidente. Presidente, minha ponto de vista, Bahia, declaração, bancada petelinha, com a Bahia, fraternidade humana, liga Bahia, evicção, minha, né? Primeiro-ministro, até de Tiana, a Niela concorda, Julia, ela mangame, ela reve, dolo, situação, ou ela rala compensação, lá, aula gosta de ver o Tamar, o secretário de Estado, né? Ela até está em nada. Toponomia. Toponomia. Os com a tete, ou lá for compensação, lá. Era a colia da Alheira. Se iremos lá, o governo com o talam, o senhor, o toponímia, o dia do Unisan, se iremos sem reta em compensação. Lá ia a um racível for, o presidente no orçamento. Não vai sair orçamento. Modo, mas teve sair valer. Ser nia de business.